Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. E a mãe nos reúne em sua casa, onde somos bem acolhidos e bem-vindos em seu amor maternal. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Uma salva de palmas à Mãe Aparecida. Bem-vindos, romeiros, peregrinos de Nossa Senhora, que estão aqui presentes. Uma boa tarde especial a você que reza conosco através da TV Aparecida e do portal A12. Unidos em Cristo com Maria, nós temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, nós queremos permitir que o Senhor fale bem de perto ao nosso coração, alimentar-nos também com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva toda a comunidade a Jesus. Vamos cantar unidos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Damos a cada momento, ó Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, ó Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e amor, esperando, chamando e acolhendo agora a nossa visita e depois a visita de todos que virão também visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a nossa inteligência, com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, Jesus, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos, não respeitarmos a vossa presença mesma no coração, na vida de cada irmão, de cada irmã convivendo conosco, seja no ambiente família, de trabalho ou até mesmo na vida social, onde tantas pessoas são injustiçadas,
negadas em seus direitos de cidadania, até mesmo por autoridades públicas, mas pensamos aqui ainda mais nos pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade, ou em outra em que passarmos, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade, de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe, Santíssima Maria, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos cada vez mais com a justiça, com a solidariedade, com a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na certeza e na confiança de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. E neste momento nós, mais uma vez, renovamos nossas intenções, nossos agradecimentos, nossos pedidos diante do amor eucarístico de Jesus. Aqui depositamos as intenções de tantos romeiros que passaram por Aparecida, deixaram parte de sua história, de sua vida, de seu coração neste altar. E nos unimos a você que nos acompanha através da TV Aparecida e do portal a12.com. Ligue para nós. Deixe também sua intenção, seu pedido, 0300-210-1210. Nós nos unimos a você, rezando unidos na fé, na esperança e na caridade, no amor fraterno. Em Jesus nós vivemos, nos movemos, existimos e somos, e esta é a hora da bênção. Os nossos olhos contemplam o pão da vida sobre o altar, a Eucaristia, que é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai Celeste, unidos em Cristo, por Cristo, com Cristo e em Cristo. Cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Vem a fé por completar ao eterno.
Ao Deus uno e trino demos a alegria do louvor. Amém. Do céu lhes destes o pão que contém todo sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Neste momento, Jesus retorna ao Sacrário, onde permanece a nossa espera todos os dias. Jesus nos espera com amor. Cantemos. Jesus Cristo é o Senhor, Jesus Cristo é o Senhor, glória a ti, Senhor, da nossa vida Ele é o Senhor. Da nossa vida Ele é o Senhor, da nossa vida Ele é o Senhor, glória a ti, Senhor. Vamos acompanhar agora a mensagem missionária e catequética do Padre Cleiton Santana, missionário redentorista. Ouçamos. Queiram sentar-se, irmãos e irmãs, aqui presentes e que acharem lugar. Claro, hoje tem bastante lugar à disposição. Também quero, neste momento, por meio de todos os que estão rezando conosco, o irmão Ian, eu, aqui na igreja, na Basílica, Basílica Antiga, Basílica Histórica, por meio de todos nós, quero lembrar, pensar e me unir. Né? Nós temos esse poder com outras milhares de pessoas que também acompanham a consagração e a rezam conosco. Isso é bom meditar, pensar, porque são pessoas que trazem a sua riqueza espiritual, que vem da graça de Deus, para todos nós, e a nossa também, riqueza espiritual que vem da graça de Deus, vai para elas. Então hoje eu queria assim meditar um pouquinho nessa palavra que você vai certamente guardar no seu coração, na sua mente. A existência humana. Nós existimos humanamente. A existência humana em Deus.
Por isso que eu falei, referência lá, aqueles que estão rezando conosco. Nós temos existência humana em Deus. E todos que rezam, têm a sua existência. Rezam como Jesus ensina, sua existência humana em Deus. Então essa existência humana, humana, sua, minha, do irmão, de todos nós, em Deus, ela atingiu o máximo grau em Maria. Pensa nisso. Agora é um pouquinho difícil de explicar, mas então eu vou começar explicando, lembrando você que já sabe, o sentido da palavra existência. O que é existência? É o ato de ser. Você não existe como um ser? Sim. Você, eu, todos nós somos seres diferentes uns dos outros. Mas não é diferente só nas aparências, é diferente na essência. Cada um é cada um, é insubstituível. Cada uma é cada uma, é insubstituível. É a nossa existência, a minha existência, a sua existência. Eu estou olhando lá no fundo da igreja, eu vejo uma árvore. Ela existe, ela tem uma existência, não igual a minha, não igual a sua, mas tem uma existência. Na sua essência própria de criatura, não, de planta animada, criada, segundo a vontade de Deus. É, se eu olho para o céu e escuto vejo um passarinho cantando, ele tem existência, não a minha, não a sua. Ele tem, digamos assim, a essência de passarinho, né? Nós não podemos voar, ele pode voar, faz parte da essência dele, mas ele não pode rezar. Nós podemos rezar, faz parte da nossa existência. E o animal também tem a sua existência própria. O cachorro, exemplificando, pode ser treinado. Muitos animais podem realmente receber condicionamentos que os treinam para, não para serem diferentes do que são, porque isso é impossível. Diferentes na existência, ninguém pode ser treinado. É sua a existência, é da árvore a existência, é do pássaro, é do animal. Mas ele pode ser condicionado, e nós também. Aí que vem o problema. Como é que eu tenho certeza de que eu existo? Eu, na minha pessoa, não é porque os outros dizem, é porque eu sou, você é. Quando lá, lembremos aquela passagem bíblica do Gênesis, do Êxodo. Moisés pastoreava o rebanho lá no alto do Monte Horeb. E ele viu um espinheiro ardendo ao pleno sol da tarde. E o fogaréu do espinheiro não acabava nunca. E isso ele ficou curioso e foi ver o que é que está acontecendo com aquele espinheiro. Quando ele estava se aproximando, ele ouviu a voz que dizia: Moisés, não se aproxime. Esse chão é sagrado. Então Moisés não se aproximou, mas ele perguntou: quem és tu, Senhor? Ele disse: eu sou, Deus disse, né? Eu sou aquele que é. Não tem definição de Deus na Bíblia. Eu sou aquele que é. Então a nossa existência humana, irmãos e irmãs, a nossa existência humana, ela vem de fora. Nós não criamos a nossa existência. O pai e a mãe não nos criaram para sermos o que somos. Eles foram instrumentos da criação de fora. Aí vem a palavra existência. Ex é prefixo latino que diz, não aqui. Sistere. Sistere é estar de pé. Então eu estou aqui de pé porque de fora veio esse poder para mim. Aí vem a palavra existência então. E aí é claro, repetido, a gente pode formatar nossa essência de existentes, humano e cristão. Onde que a gente vai procurar então o caminho? Naquele que nos deu a existência em Deus. Mas eu não vi Deus, nem Moisés viu, mas ele ouviu. E nós pela criação toda também temos a condição de, ao menos,
ouvir. De onde vem esse mistério da vida, né? Por que a árvore? Por que o pássaro? Por que o animal? Por que eu? Por que o mundo? Qual é o sentido? Aí veio Jesus, e é claro que outros tentaram e vão tentar explicar o mistério da vida, e não vão conseguir fácil não, acho que não vão conseguir não. Aí veio Jesus e explicou: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida, e nós então cremos. Não é assim que eu me arvorei a crer, que eu resolvi, ah, eu quero crer agora. Não, foi Deus nos chamou em Cristo para nele crermos e nos oferecer seu amor salvador. Então nós começamos a ter a existência, além da humana, a existência cristã. Somos seres existentes, humanos e cristãos. Por isso, na oração, a gente termina assim: por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Por isso, nós existimos em Cristo, por Cristo, né? Nele vivemos. Aí que nós refletimos um pouquinho para frente, o tempo não permite refletir mais, e olhamos em que uma pessoa, de onde veio Jesus? Ele não veio de fora? Aí que entra o mistério de Jesus. Ele veio de Deus, ele é Deus, ele é o Espírito Santo de Deus, humanado. E aonde que ele recebeu essa humanização? Na mãe. Ah, não teve pai? Carnal não, só a mãe. E essa mãe, o que ela fez? Ela aceitou Deus, existir em Deus, para fazer o filho humanado de Deus, Jesus Cristo. Quem foi? Maria. Então eu digo, a existência humana em Deus atingiu seu máximo grau em Maria. Se deu para entender, vamos continuar rezando, porque é para esse fim que nós viemos. Ela vai nos ajudar a sermos filhos de Deus na graça do seu Filho Jesus Cristo. Fiquemos de pé, continuemos com o irmão a nossa veneração a Maria. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam os motivos de nossa alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos o vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. E agora nós nos unimos a vós, naquele vosso hino de louvor, de agradecimento a Deus, também nós agradecendo por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. Poderoso fez em mim maravilhas, porque santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, mas acolhe Israel, o povo eleito, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo, santo, santo é seu nome.
Irmãos e irmãs, acompanhemos com fé este momento de bênção da água e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para o céu, a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos deste a existência humana e cristã, nos fazendo nascer para a vida divina pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai, Senhor, sobre a água que aqui vos apresentamos e também sobre aquela que em qualquer outro lugar neste momento vos é apresentado por quem está rezando a mesma oração que fazemos na Basílica. Derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela, a água, possuindo a vossa força divina, possa nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água abençoada seja ainda motivo de fé e confiança para as mães grávidas que esperam o nascimento de um filhinho, uma filhinha, possam elas levá-lo ou levá-las sãs e salvos às águas do santo batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, vamos nos consagrar a Maria Santíssima, a Mãe Aparecida. Estenda a sua mão em direção à pequenina imagem da padroeira do Brasil e renovemos nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais, temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Façamos a oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Quero endereçar esta bênção para quem não está aqui, mas está o seu ser, através dos pedidos, agradecimentos, louvores. Também quero endereçar esta bênção para aquelas pessoas que acabaram de rezar conosco, lá na sua casa ou em qualquer outro lugar.
Endereço esta bênção também para uma senhora que ontem disse: vejo a consagração todos os dias, lá de Cornélio Procópio, no Paraná, e que trabalha também como o Juninho na música da igreja. E a todos vocês, de um modo muito especial, é claro, para que você leve esta bênção com alegria no coração, sabendo que existe em Deus através de Jesus, com a intercessão de Maria. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe espiritual, que a alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus, a nossa salva de palmas, a padroeira do Brasil. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Nosso muito obrigado a você que rezou conosco aqui na Basílica Histórica, Romeiro, Peregrino da Mãe. Obrigado também a você que nos acompanhou pela TV Aparecida e pelo portal A12. Continue conosco em nossa sintonia, acompanhe a nossa programação. É bom estar onde a mãe está. Cantemos o canto final. Virgem